Ô, Miss Esponja, você é beta. Não, eu tentei, Patrick, mas eu sou fraco. Já chegou a hora. A hora do quê? Explodir o Siri Cascudo. Como é que é? Bob Esponja, nós estamos cansados. Já chega de empregos ruins. Mas você nem trabalha. Independente, irmão. Eu já tenho tudo pronto. Oh, meu Deus. Deixa eu fazer umas contas. Tá legal, eu vou ajudar vocês. Mudou de ideia, Bob Esponja? O meu salário é 5 centavos. E eu quero mudar isso. 5 centavos? Eu só recebia 2. Mas você nem trabalha. Vamos direto ao assunto.